Um bom dia a vocês. Que a graça e a paz do Senhor Jesus esteja com todos aqui. Você crê que Deus tem algo para você nessa manhã? Eu creio também. Como já passou alguns anos, eu preciso deles, dos óculos. Essa mensagem eu escrevi em 2014, já faz algum tempo, por ocasião da Escola de Ministérios. E ao mexer nos meus arquivos, ela tornou a falar comigo, porque a palavra de Deus é viva, né? E ela se renova todos os dias. E eu oro a Deus que o Senhor fale com você nessa manhã. Existem alguns significados para a palavra abater. Nas relações comerciais, abater significa dar um desconto, né? Faz um abatimento aí para mim, né? No campo militar, deixa eu ver, o pastor Eliezer está aqui? Tá, não. No campo militar, abater, tem o Narciso, tem outros aqui, representantes das forças militares, né? Isso. No campo militar, abater significa eliminar o inimigo, né? Quando você abate, ele está eliminado. Mas na área humana, dos sentimentos, dos relacionamentos, abater tem um sinônimo. E o sinônimo dele é tristeza. A vida da gente é repleta de emoções e de fortes emoções. Vivemos momentos de grande intensidade e de grandes conflitos. Momentos de contraste. Às vezes nós ficamos perplexos diante deles, às vezes com profunda naturalidade. Vivemos momentos de alegria, mas também de tristeza. Momentos de riso, mas também de choro. Momentos de conquista e momentos de perda. Momentos de cura e momentos de dor. Alto e baixo. Forte, fraco, profundo e raso, grande e pequeno, intenso e suave. A vida nos envolve com grandes emoções. E elas nos fazem sentir que nós somos gente. Nós não somos robôs. Somos seres humanos que estamos suscetíveis a essas fortes emoções. A vida é, de fato, um evento inexplicável. Pois bem, muitos homens e mulheres na Bíblia se sentiram abatidos um dia. Se sentiram tristes, muitos. E na minha lista, fazendo essa lista de homens que se sentiram abatidos, eu comecei ela por um homem que eu me identifico bastante, gosto muito dele, que é Jó. Perdeu tudo, mas mesmo tendo uma vida devotada ao Senhor, Jó perdeu tudo. No capítulo 3, Jó começa esse capítulo amaldiçoando o dia em que ele nasceu. Talvez você já tenha feito isso um dia. Poxa, podia não ter nascido. Esse não é um privilégio só seu, viu? Jó também fez isso. Jó capítulo 3 diz: depois disso, Jó abriu a sua boca e amaldiçoou o seu dia. E Jó falando disso: pereça, morra o dia em que eu nasci, e a noite em que se disse foi concebido um homem. Tamanha era a sua tristeza, tamanha era a sua angústia. Jó disse: bem que eu nem podia ter nascido. Junto com Jó, encabeçando essa lista, está Davi e o seu pecado sexual com Batseba. Ao ser confrontado pelo profeta Natã, Davi escreveu, para mim, um dos mais lindos salmos, o Salmo 51, que diz: tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade, e apaga as minhas transgressões segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado, porque eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente eu pequei, e fiz o que é mal à tua vista, para que seja justificado quando falares e puro quando julgares. Davi comete o pecado com Batseba, e ao ser confrontado pelo profeta Natã, ele cai em profunda tristeza. Ele reage com profundo arrependimento. Ele fica abatido, porque ele reconheceu o que ele tinha feito contra Deus. Bom, nessa minha lista tem também uma legítima representante da ala feminina. Talvez você já saiba quem é. O nome dela é Ana. Seu abatimento foi tão grande que o sacerdote Eli
julgou que Ana estivesse embriagada diante de tamanha tristeza. Vocês conhecem a história? Ana queria ter filhos. Era o sonho dela. Naquela sociedade, filhos era a bênção do Senhor. Ainda são, mas ali ainda mais, porque eles representavam força de trabalho, eles representavam poder, e isso era muito importante para a mulher naquela cultura. Ana gostaria muito de ter filhos, dar filhos ao seu esposo Eucana. E ainda mais porque a serva tinha dado filhos a ele. E ela sempre vinha espizinhar a Ana, tá vendo? Enquanto lavava as vasilhas, e aí, ó, não tem filho. Né? Tá lá arrumando a cama e dando uma espetadinha em Ana. E Ana se sentia abatida, triste, porque não conseguia corresponder ao desejo de ser mãe. E quando elas foram, toda a família, prestar culto ao Senhor, todos lá reunidos, os filhos do seu marido, todos, Ana se viu num redemoinho de emoções, de tristeza, e aquilo chamou a atenção de Eucana. Então Eucana, seu marido, lhe disse: por que choras? Por que não come? E por que está mal o teu coração? Não sou eu melhor para você do que 10 filhos? Então Ana se levantou, depois que comeram e beberam, e Eli, o sacerdote, estava sentado numa cadeira, junto a um pilar do templo. Ela, pois, com amargura de alma, orou ao Senhor, e chorou abundantemente. Olha que cena! Olha como Ana estava abatida, triste, porque o desejo dela era ter filhos. Sabe, muitas vezes nós estamos também nessa mesma situação. Tantos outros eu poderia colocar nessa lista. Talvez você tenha a sua própria lista de homens e mulheres que passaram por essa situação. E talvez, nessa sua lista, o seu nome venha primeiro. Às vezes todos em casa vão dormir, mas você está acordado. As suas lágrimas enchem o travesseiro. Talvez você entre no box e a água que lava os seus cabelos leva também as suas lágrimas. Ninguém sabe, mas o Senhor é testemunha disso. O Senhor tem visto as suas lágrimas. O Senhor tem visto a sua tristeza, o seu abatimento. E nessa manhã, o Senhor quer marcar o encontro conosco. Para nos curar, para nos restaurar e nos pôr de pé novamente. Bom, eu creio que nada na história da humanidade trouxe mais abatimento do que enfrentar a realidade de que o Messias estava morto. Durante 3 anos, 12 homens seguiram um galileu chamado Jesus, que os ensinou sobre fé e sobre esperar em Deus. Mas aquela sexta-feira foi um duro golpe no coração daqueles homens. Mesmo tendo sido avisados pelo próprio Jesus, aqueles homens ficaram perplexos diante da cena de Jesus crucificado. Como que isso aconteceu? Bem que ele avisou, mas será possível? Ele está morto, ele está crucificado. Pense nisso. Aqueles homens abdicaram da sua vida para seguir Jesus. E naquela sexta-feira, o Salvador, o homem que deu um ressignificado para aqueles 12, estava crucificado. Então chega o sábado, e eu imagino que tenha sido o sábado mais longo da história. Até o dia anterior, aqueles 11, porque Judas havia se suicidado, aqueles 11 tinham o que fazer: pregar, curar, alimentar multidões. É só dizer que nós estamos prontos. O que é para fazer, Senhor? Nós vamos fazer. É agora. Até ontem nós tínhamos algo para fazer. Mas hoje, o Senhor não só foi crucificado, como agora ele está sepultado. Mas ele disse que ia ressuscitar. Pois é, ele não desceu da cruz. Será que vai mesmo? E aqueles homens estavam tristes.
Vem então o domingo. E juntamente com o relato mais importante para a história da humanidade, a ressurreição de Jesus, existe também o relato de uma viagem de 2 dos discípulos de Jesus a caminho de um vilarejo chamado Emaús. Abra comigo em Lucas, capítulo 24. Versículo 13. Naquele mesmo dia, 2 deles estavam de caminho para uma aldeia chamada Emaús, distante de Jerusalém, uns 60 estádios. E eles iam conversando a respeito de todas as coisas sucedidas. Aconteceu que, enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e ia com eles. E os seus olhos, porém, estavam como que impedidos de reconhecê-lo. Então lhes perguntou Jesus: o que é isso que vos preocupa? E de que ides tratando à medida que caminhais? E eles pararam, o quê? Entristecidos. Não é possível que o senhor não está sabendo o que aconteceu. Como assim? Você vai me perguntar o que é que está acontecendo? O que houve? Aqueles homens estavam sem esperança. Aqueles homens estavam abatidos. E a palavra traz esse adjetivo, entristecidos. Existe uma mistura de tristeza e decepção no coração daqueles homens, abatidos, e Jesus viu a condição dos seus corações. E então, com misericórdia, ele se revelou àqueles homens. Verso 28 diz: quando eles se aproximavam da aldeia para onde iam, fez Jesus menção de passar adiante, mas eles o constrangeram, dizendo: fica conosco, porque já é tarde, o dia já se declina. E então Jesus entrou para ficar com eles. E aconteceu que, enquanto estavam à mesa, tomando ele o pão, abençoou e, tendo partido, lhes deu. Então se lhes abriram os olhos e o reconheceram. Mas ele desapareceu da presença deles. E disseram um ao outro: porventura não nos ardia o coração quando ele, pelo caminho, nos falava, quando nos expunha as Escrituras? E na mesma hora, levantando-se, voltaram para Jerusalém, onde acharam reunidos os 11, e outros com eles, os quais diziam: o Senhor ressuscitou e já apareceu a Simão. Aqueles homens estavam entorpecidos pela circunstância, pelo abatimento, pela tristeza, a ponto de não conseguirem reconhecer a presença do Senhor com eles. Sabe, muitas vezes nós ficamos envoltos nesse sentimento. Ficamos tristes, a tristeza toma conta do nosso coração que faz nos cegar, a ponto de nós não reconhecermos a mão do Senhor nos sustentando conosco. Aqueles homens estavam assim, até que então o Senhor, cheio de misericórdia, resolveu se revelar a eles. E a surpresa foi tão grande que eles voltaram correndo para encontrar o restante. E quando chegaram lá, ouviram o relato de que Jesus havia aparecido. Eles voltaram para contar a história e eles já sabiam. Até aqui nós vimos homens e mulheres que experimentaram uma tristeza profunda na sua alma. Mas eu quero chamar a atenção para um nome que apareceu nesse relato que nós acabamos de ler de Lucas sobre os 2 discípulos do caminho de Emaús. Quando esses discípulos voltaram, desta vez alegres e surpresos acerca de quem estivera com eles, aqueles homens encontraram os 11 apóstolos e outros discípulos que confirmaram que de fato Jesus havia ressuscitado e que havia aparecido a quem? Está aí no texto. Simão. Pedro. Simão Pedro. Eu gosto demais da Bíblia porque ela não deixa passar nada. Ela põe cada detalhe maravilhoso para nós. Tinha que falar o nome de Pedro? Sim, ele ressuscitou e apareceu a Pedro. Eu gosto demais de Pedro. Eu acho que Pedro é o mais brasileiro dos discípulos. Não é? Ele é bom demais. Eu gosto demais de Pedro. Trabalhador, que deixou tudo para seguir Jesus, um homem intenso, apaixonado, honesto, impetuoso, extremado, que caminhou sobre as águas, que cortou a orelha de Malco, que em breve pregará a milhares. E através da sua pregação, muitas pessoas se chegarão ao Senhor. Destemido diante de
dos amigos, mas também na frente dos inimigos. No entanto, naquela sexta-feira, o homem que andou sobre as águas correu, pastor Wesley, para se esconder. Aquele que um dia falará com autoridade, cuja sua sombra curará, agora está chorando de dor. Ao olhar essa cena, eu fico me perguntando, o que mais fere o coração de Pedro? Pense comigo. O que mais fere o coração de Pedro? O fato dele ter feito ou o fato dele ter jurado que nunca faria? Lucas 22, 33 diz, ele, porém, respondeu, Senhor, estou pronto para ir contigo, tanto para a prisão quanto para a morte. Mas Jesus disse, eu afirmo-te, Pedro, que hoje, 3 vezes, negarás que me conheces, antes que o galo cante. Pedro falou, de jeito nenhum, eu não nego mesmo. Que isso, estou pronto para ir com o Senhor. Para a morte, é para onde? E a realidade é que Pedro se viu negando Jesus. Exatamente o que disse que não faria, Pedro fez. Negar a Cristo na noite em que ele foi traído, pastor Wesley, já foi suficientemente ruim. Mas será que ele precisava se vangloriar de que ele não faria isso? Podia ficar calado, né, Pedro? Podia ficar quieto. Mas Pedro falou, não, de jeito nenhum, nego não. Uma negação já era lamentável. Mas 3? Tinha que ser 3 vezes. Agora Pedro está envolvido por um redemoinho de tristeza, ele se esconde, ele chora, e em breve, Pedro vai fazer o quê? Pedro vai pescar. Vamos lá para João capítulo 21. Depois disso, tornou Jesus a manifestar seus discípulos junto ao mar de Tiberíades. E foi assim que ele se manifestou. 2 pontos. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael, que era de Caná da Galileia, e os filhos de Zebedeu, e mais 2 dos seus discípulos. Disse-lhes Simão Pedro, vou pescar. Disseram-lhes os outros, também nós vamos contigo. Saíram e entraram no barco, e naquela noite nada apanharam. A cena que aqui está relatada em João é exatamente a cena em que Jesus havia sido crucificado, eles ainda não sabiam desse relato de Jesus ressuscitado. E Pedro e seus discípulos estavam ali. Pedro estava com tanta tristeza no coração. O abatimento de Pedro era tão grande que, de repente, ele rompe aquele silêncio e fala, eu vou pescar. Vou pescar. E os seus amigos ficaram muito preocupados com a situação de Pedro. Rapaz, podemos deixar Pedro assim, não. Acho que Pedro vai se jogar do barco. Nós vamos junto. Pedro, você vai sozinho? Não. Não vai não. Nós vamos com você. E eles foram. E a Bíblia diz que eles pescaram, tentaram a noite inteira e não apanharam nada. Eu fico intrigado diante dessa decisão deles de pescar. Eu entendo que eles deveriam ir para Galileia porque Jesus tinha falado isso, que encontraria os discípulos ali. Mas o lugar combinado não era o mar, era no monte. Além disso, Pedro, ele não havia parado de pescar? Sim ou não? Não é verdade? Pedro não tinha deixado tudo. 2 anos antes, quase 3 anos antes, quando Jesus chamou para Pedro para ser pescador de homens, a Bíblia relata que ele largou tudo, as suas redes, e foi seguir Jesus. Deixou tudo para seguir Jesus. E nós nunca mais vimos Pedro pescar de novo. Pelo menos a Bíblia não fala sobre isso. Posso até sugerir ou pensar que talvez ele tenha pescado, jogado um anzol, alguma horinha dessas aí. Mas a Bíblia não fala. A Bíblia não traz esse detalhe de que Pedro tinha pescado de novo, desde o dia em que ele deixou tudo para seguir Jesus. Ela só vem mencionar agora. Diante dessa tristeza, de todo esse abatimento, Pedro se levanta e fala, eu vou pescar. Justo agora, Jesus havia ressuscitado dos mortos e Pedro tinha visto a tumba vazia. Quando aquelas mulheres viram que a tumba estava vazia
e voltaram para contar, Pedro saiu correndo e foi lá ver e constatou que ela estava vazia. Ele viu que Jesus havia ressuscitado. Por que pescar agora? Justo agora. Quem poderia pescar numa hora como essa? Será que eles estavam com fome? Talvez. Pode ser que sim. Né? Eu sei que eu já participei de alguns velórios e a gente vai depois para casa, né? Geralmente para casa daquela pessoa que perdeu um ente querido. E sempre tem um abençoado que fala, né, vamos pedir uma pizza, né? Sei lá, ou fazer alguma coisa para comer. Porque a fome chega. Talvez eles estivessem com fome, Pedro se levantou, mas vou resolver essa história. Não creio que tenha sido isso essa motivação de Pedro. Ou será que Pedro estava com o coração partido? O que vocês acham? Sabe, Pedro não podia negar que ele havia negado. Ele não podia esconder que ele havia pecado. Estava muito claro que Pedro tinha feito exatamente aquilo que ele disse que não faria. A tumba vazia não eliminou o canto do galo. Cristo ressuscitou e Pedro deve ter pensado, depois do que eu fiz, será que ele voltaria para alguém como eu? Penso que Pedro, na hora que soube que a tumba estava vazia, Jesus ressuscitou, ele deve ter pensado, e agora? Será que Jesus vai me perdoar? Será que tem perdão para mim? Será que Jesus vai me receber de volta? Eu disse que eu faria tudo por ele. Negar? Jamais. Eu iria para a morte junto com ele. Mas eu não fui capaz de ser fiel. Será que Jesus tem lugar para mim? Eu não sei você, mas eu já pensei assim. Será que Jesus me perdoa? Eu falei que eu não ia pecar e pequei. Será que tem lugar para mim? Por acaso Pedro é a única pessoa a fazer exatamente aquilo que ele jurou que jamais iria repetir? Ou será que nós fazemos também a mesma coisa? Para mim, infidelidade é coisa do passado. De agora em diante eu controlarei a minha língua. Ou chega de acordos duvidosos, eu aprendi a lição, não vou mais entrar em enrascada. E ao invés de resistir ao flerte, nós correspondemos. Ao invés de ignorar a fofoca, nós passamos a notícia adiante. E ao invés de nos apegarmos à verdade, nós a encobrimos. Então o galo canta e Pedro arruma um companheiro. Eu e você, chorando junto, arrependido. Será que o Senhor nos perdoa? Será que tem lugar para mim na presença dEle? E nós choramos com Pedro e fazemos o que Pedro fez. Voltamos a pescar. Voltar a pescar significa voltar à nossa velha vida. Voltar a pescar significa voltar às práticas do tempo anterior a Cristo em nós. Pedro voltou para trás, àquilo que ele tinha deixado para seguir a Jesus, a sua velha vida. E quantas pessoas estão abandonando Cristo por conta de tristezas, angústias, decepções. As pessoas voltam para a sua velha vida, achando que ela vai trazer resposta para o seu coração ferido. Abandonam Cristo e voltam para o bar, achando que a bebida pode trazer paz para o seu coração. Quantas pessoas estão voltando às velhas práticas? Porque acham que não há perdão para o seu pecado, ou porque acham que Jesus jamais os aceitaria de volta. Será que há lugar para nós em Jesus? Provérbios 17 diz, o coração alegre é um bom remédio, mas o espírito abatido faz secar os ossos.
E o Salmo 32, salmo esse que o pastor Ricardo musicou recentemente, diz: enquanto eu calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos, pelos meus constantes gemidos todo o dia, porque a tua mão pesava dia e noite sobre mim, e o meu vigor se tornou em sequidão de estio. Quando nós fazemos essa pergunta, quando essa dúvida surge no nosso coração, será que há lugar para mim em Cristo? Será que Jesus me aceitaria de volta? Jesus responde a essa pergunta, responde a você, responde a mim e responde a todo aquele que age como Pedro diante de Cristo. A resposta de Jesus veio à beira da praia, na forma de um presente para Pedro. Lembram? Pedro tinha levantado para ir pescar, seus amigos foram com ele, eles trabalharam ali, tentaram a noite toda, mas nada apanharam. Já era manhã, o sol estava surgindo. Então Jesus os encontrou ali na praia. Sabe o que Jesus fez? Ele abriu as águas, foi isso? Fez Pedro andar em cima das águas, transformou o barco em ouro, as redes em prata, e eles ficaram abismados. Não. Jesus fez algo muito mais significativo. Jesus os convidou para um café da manhã, e ele mesmo era o Masterchef. Ele mesmo preparou aquela refeição. Aqueles homens tinham trabalhado a noite toda, provavelmente estavam com fome, talvez com frio. E Jesus os chamou para um café da manhã. Tem um versículo que eu gostaria que você abrisse, em Isaías 57. E se você tiver o hábito de marcar a sua Bíblia, você pode marcar esse versículo, versículo 15. Porque assim diz o alto, o sublime, aquele que habita a eternidade, o qual tem o nome de santo. Ele diz: eu habito no alto e no santo lugar, mas também habito com o contrito e abatido de espírito, para vivificar o espírito dos abatidos e vivificar o coração dos contritos. O Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, aquele Deus inatingível, inalcançável pela sua santidade, ele diz: eu habito nesse lugar, eu habito no lugar santo, mas também habito com o contrito de coração. Com aquele hoje que se sente abatido, com aquele que está ferido, eu também habito com ele. E habito para levantá-lo, para vivificar a sua vida, para lhe dar um novo espírito. É isso que o Senhor faz essa manhã. Ele deseja habitar conosco. Aquele que está abatido, aquele que está triste, o Senhor hoje diz: eu habito contigo também. Não são apenas os potes de shampoo que são testemunhas das suas lágrimas. Como eu disse, o Senhor, Ele conhece todas as coisas. E antes que a sua lágrima toque o chão, o Senhor as colhe, o Senhor as recolhe. O Senhor Ele se importa conosco. Ele se importa com a dor do seu coração, com a minha dor. Ele se revela a nós como um Deus que nos vivifica, que está disposto nessa manhã a nos restaurar. Esse é o Deus que nós servimos, o Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, que era, que é e que sempre será. Mas esse Deus é um Deus dinâmico. O Deus do Salmo 68, que diz que Ele se levanta e habita com o necessitado e com o contrito de coração. Aleluia. João capítulo 21, verso 4. Mas, ao clarear da madrugada, estava Jesus na praia. Todavia, os discípulos não reconheceram que era ele. Perguntou-lhe Jesus: filhos, tem alguma coisa aí para comer? Responderam-lhe: não. Bom, então faz o seguinte, lança a rede à direita do barco e vocês vão achar. Assim fizeram e já não podiam puxar a rede, tão grande era a quantidade de peixes. Aquele discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo que era o Senhor, cingiu-se com a sua veste, porque se havia despido, e lançou-se ao mar. Mas os outros discípulos vieram no barquinho puxando a rede com os peixes, porque não estavam distantes da terra, senão uns 200 côvados. Ao saltarem em terra, viram ali umas brasas, e em cima peixes, e também havia pão.
Disse-lhes Jesus: trazei alguns dos peixes que acabaste de apanhar. Simão Pedro entrou no barco e arrastou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes. E não obstante serem tantos, a rede não se rompeu. E disse-lhes Jesus: vinde, comei. Nenhum dos discípulos ousava perguntar-lhes: quem és tu? Porque eles sabiam que era o Senhor. Veio Jesus, tomou o pão e lhes deu, e de igual modo o peixe. E já era esta a terceira vez que Jesus se manifestava aos discípulos, depois de ressuscitado dentre os mortos. Depois de terem comido, perguntou Jesus a Simão Pedro: Simão, filho de João, você me ama mais do que esses outros? Ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Então ele lhe disse: apacenta os meus cordeiros, Pedro. Tornou a perguntar pela segunda vez: Simão, filho de João, você me ama? Ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Disse-lhe Jesus: pastoreia as minhas ovelhas. E pela terceira vez Jesus lhe perguntou: Simão, filho de João, você me ama? Pedro se entristeceu, porque Jesus estava perguntando pela terceira vez se ele o amava. E respondeu-lhe: Senhor, tu sabes de todas as coisas, tu sabes que eu te amo demais. E Jesus lhe disse: apacenta as minhas ovelhas, Pedro. Jesus foi na praia para encontrar aquele homem que estava abatido, que estava ferido pelo seu próprio pecado. Jesus, de forma carinhosa, prepara aquela refeição. E sabe, até aquele momento, Pedro estava com saldo negativo na conta. Pedro havia negado 3 vezes. E Jesus resolveu dar um fim nessa dívida. Pedro, você me ama? Sim, Senhor, o Senhor sabe que eu te amo. Só falta 2. Pedro, você me ama? Sim, Senhor, o Senhor sabe que eu te amo. Mas Pedro, eu quero zerar essa conta, Pedro. Você me ama? Eu te amo, Senhor. Então, Pedro, você está zerado, meu irmão. Você está liberado. Você agora vai ser um grande homem. Você vai pregar a multidões. Você vai fazer o que os homens nem imaginam o que vai acontecer quando você agora começar o seu ministério. Pedro, eu quero dizer a você que você está perdoado, que você está limpo, que você está restaurado. Essa foi a mensagem de Jesus a Pedro naquela manhã. Você está perdoado, Pedro. Eu te perdoo. Apacenta as minhas ovelhas, cuida desse povo, faz esse rebanho crescer. Meu irmão, muitas vezes a gente fica preso dentro do pecado. Será que existe perdão para nós? Será que existe restauração para mim? E hoje, nessa manhã, o Senhor está dizendo para mim e para você: você está perdoado, você está zerado. Você pode ser um novo homem, uma nova mulher hoje. Você vai arrebentar. Você vai pregar a multidões. Pessoas vão se converter através de você. Levanta e apacenta os meus cordeiros. Quantas vezes nós nos sentimos abatidos? Será que foram só 3? Será que foram 5? O Senhor quer perguntar para você quantas vezes necessárias forem. Você me ama? E a sua resposta vai trazer esse perdão. É claro que o café da manhã foi um momento especial entre muitos naquela manhã. Houve a grande pesca e o reconhecimento de Jesus. Houve o mergulho de Pedro, desesperado para encontrar o Senhor. E houve o ato de puxar aqueles grandes peixes até a praia. Foi tudo incrível aquela manhã. E houve um momento em que eles chegaram até a praia e encontraram Jesus perto de uma fogueira. O peixe estava apetitoso, pastor Wesley, e o pão quentinho, à espera. Aquele que derrotou o inferno e que governa o céu convidou seus amigos para se sentarem e comerem um pouco. Nós já vamos fazer isso. Aquele Deus Todo-Poderoso preparou uma refeição para curar, para restaurar, para dar uma nova vida àqueles homens cansados. E ninguém podia estar mais agradecido do que Pedro. O fogo consumidor também é o fogo acalentador.
aquece o coração e traz paz para a alma abatida. Se você, mesmo diante desse calor de Brasília, tem sentido frio, o frio de um coração ferido, o Senhor quer te aquecer nessa manhã. O Senhor quer te alimentar, te dar uma nova vida. E eu quero que você considere esse convite divino que eu trouxe aqui na versão da Bíblia Viva. Está em Isaías 1:18. Você pode abrir, eu vou ler nessa versão da Bíblia Viva, que gosto demais dessa versão, mas você pode acompanhar comigo, Isaías capítulo 1, verso 18. Venham, vamos discutir esse assunto juntos, diz o Senhor. Por mais vermelhas que sejam as manchas dos pecados que vocês cometeram, eu limparei essas manchas completamente e as deixarei brancas como a neve fresca. Mesmo que os seus pecados sejam vermelhos como sangue, eu os deixarei brancos como a lã. Venham, venham. Vamos arrazoar, vamos conversar a respeito do que aconteceu, porque eu quero curar você. Anjos te louvam, os anciãos se prostram.